Maria fica toda envergonhada, escarlate e tocada quando Pedro vem lhe ver. E Pedro chega todo assanhado, com um sorriso enfeitiçado pra Maria lhe ceder. E os dois caminham juntos de mãos dadas, cheios de intenções danadas e esperando descer. Mas Maria pede a Pedro cautelosa e prudente que ele aguente o que ela agora vai dizer. Se sente ameaçado e não sabe o que fazer. A Maria chega em casa toda aflita, com uma cara tão bonita e se nega a adormecer. E enquanto os namorados se encontram perturbados, seu Ronaldo está dormindo sossegado. É que o velho experiente ameaçou o adolescente, na certeza que o menino ia temer. E assim tranquilamente ele domina aquela mente, que segredos com sua filha almeja ter. Mas um dia amanhece bem nublado, meio diferenciado do que costumava ser. E a Maria com um grito estridente, um pesado no imenso teme a ver alvorecer. Seu Ronaldo sente o orgulho ferido e vai pra casa do inimigo pra com ele se entender. Mas Pedro se esconde embaixo da cama com uma cara de banana e fica todo a tremer. Deixe-me entrar, quero falar com você. Pedro abre a porta já mijado, andando igual condenado que aguarda a execução. E o homem de uma forma memorosa, olhando os olhos do rapaz, ele pede uma explicação. Isso, o senhor numa fala emudecida, procurando uma saída, ele suplica por perdão. Mas o velho, além de pai, é delegado, amigo do deputado e tem mandado de prisão. E Pedro apenas é um pobre coitado que está enamorado pela filha do chefão. Ardeiro no fogo com incendeia, Pedro dentro da cadeia se remoe a questionar. Ele pensando no caviar, eu tô rindo tudo que tinha sofrido, agora sei se vingar. Pega logo todo seu dinheiro e oferece ao carcereiro uma propina elementar. O bandido abraça ela velozmente e num ato delinquente deixa Pedro escapar. Eu vou me vingar, do que o velho me fez. Agora Pedro é homem valente, um vencido emergente que a vingança quer um trem. A Maria está na rua da amargura, se sentindo inseguro e sem saber pra onde ir. O seu pai está tomando uma cachaça ainda porque acha graça de tudo o que aconteceu. Se ele soubesse quem o dera do futuro, que o espera não estaria do tranquilo a sorrir. Se encontraria precavido esperando o inimigo que logo no seu caminho de intervir. Mas o pai agora quer casar a filha com um homem de família para o seu nome honrar. E a Maria, por ser muito submissa, estou-se uma promessa sem ousar contrariar. E a notícia espalhou pela cidade com muita velocidade para todo mundo escutar. E Pedro no casório está ciente e deseja ferozmente com a festa acabar. Eu não vou deixar, isso acontecer. Entorpecida a caminho do altar, Maria procura disfarçar a displicência de seu ser. O seu noivo que sorri muito contente não sabe que infelizmente nada vai se suceder. Pois pele da liga já cavalgara, tirando para o altar, fazendo tudo tremer. E o padre de agonia, teu infarto, mas é só ver no cavalo, seu Ronaldo quer morrer. E foge dali com velocidade, que é pra naquela cidade nunca mais aparecer.